professor, este, o senhor José Lourenço, que falámos há pouco, foi ele que fez os versos da nossa marcha, da Marcha de Revoluções, e de facto tenho aqui alguns versos de onde eu consegui tirar precisamente essas lendas também. As lendas têm sua graça, feitas com bom humor, só é pena que atrapassa, seja sempre em desprimor. Ou seja, o que é que isto quer dizer? Quer dizer que as lendas têm graça. Não é preciso estar a ofender o povo para que o povo se sinta ofendido. Portanto, nós já houve um tempo, a Dona Marícia falou e falou bem, houve um tempo que se alguém tivesse a ideia de chegar aqui e dizer que era a terra do burro Tococino, podia ter certeza absoluta que não saía daqui bem, bem, não é? Porque aí havia sempre pancada. Isso era certeza absoluta. Isto, segundo o que se contava os professores mais antigos, o meu pai, o meu avô, pronto, porque não caía bem, não é? E depois havia quem também respondesse, mas isso é outras situações. Mas, de facto, no fundo, algumas das nossas músicas do rancho foram tiradas precisamente deste verso. Foi as lendas, foi os lugares da freguesia, foi... E esta moda da nossa terra que é dedicada aos imigrantes também. Exatamente. É muito... Tens vivendo as espampanantes que alegres meus olhos viram. Umas são de imigrantes, outras dos que não saíram. A verdade é que cada vez vemos menos vivendo. E isso, para mim, é constrangente. Porquê? Porque as pessoas mais novas cada vez estão a ser mais na nossa freguesia. Nós estamos a ficar despovoados. E nós acabamos por... Uns foram estudar também, por exemplo, vão para as universidades, né, que já não é aqui, e depois na gestão, também os fins de semana, e depois acabou-se assim. Pode ser que um dia ainda se retome, já comigo já não, mas calhar com outro.